Fazer mudas de begônia é relativamente simples e pode ser feito de várias maneiras, incluindo a partir de estacas ou dividindo a planta. Aqui estão algumas dicas para fazer mudas e cuidar delas corretamente. Propagação por estacas Escolha da estaca. Selecione uma begônia saudável e madura. Corte uma estaca de 5 a 10 centímetros de comprimento, escolhendo uma parte do caule que não tenha flores, mas tenha alguns nós. Pequenos inchaços ao longo do caule. Preparação da estaca: Remova as folhas inferiores da estaca e, se necessário, corte a parte inferior em um ângulo para aumentar a área de contato com o solo. Plantio da estaca: Plante a estaca em um solo leve e bem drenado. Você pode usar uma mistura de turfa e perlita para melhores resultados. Certifique-se de que pelo menos um nó esteja enterrado no solo. Cuidados! Mantenha o solo levemente úmido, mas não encharcado. Coloque a muda em um local com luz indireta, evitando o sol direto. Propagação por divisão: Escolha da planta-mãe. Selecione uma begônia adulta e saudável para dividir. Remoção da planta-mãe: Remova a begônia do vaso com cuidado, sacudindo o excesso de solo. Divisão das raízes: Divida a planta em seções menores. Cada uma com suas próprias raízes e brotos. Replantio: Plante cada seção em um novo vaso com solo fresco. Certifique-se de que a parte superior do rizoma, onde os brotos emergem, esteja logo abaixo da superfície do solo. Cuidados: Regue suavemente as novas mudas e coloque-as em um local com luz indireta. Mantenha o solo levemente úmido durante o processo de enraizamento. Cuidados gerais com begonias. Luz A maioria das begonias prefere luz indireta brilhante, evitando o sol direto. Água regue quando o solo estiver seco ao toque, mas evite encharcar. Umidade Begonias apreciam um ambiente úmido. Pulverize as folhas regularmente ou coloque a planta perto de uma bandeja com água e pedras. Fertilização. Fertilize mensalmente durante a primavera e o verão com um fertilizante equilibrado. Temperatura: mantenha a begônia em uma temperatura entre 18 graus Celsius e 24 graus Celsius. Com esses cuidados, suas mudas de begônia devem crescer saudáveis e vigorosas.